essa fonte do amor. Do outro lado da igreja São Pedro. E isso tudo é talhado, você está vendo aqui, tudo é talhado, de várias cores. Todas as cores aqui. Tudo é talhado aqui, olha. Só talhado aqui. Talhado e com o nome das pessoas. Talhado com o nome das pessoas. Fonte do amor eterno. Olha, fonte do amor eterno, olha ali. Olha isso aqui, fonte do amor eterno. Fica aqui ao lado da igreja. Ao pé da igreja, aqui ao lado da igreja. Tem uma fonte aqui. Aqui você está vendo aqui tudo cariado. A volta, tudo é cariado. De várias cores. E tudo tem um nome. Tudo tem um nome, olha. Maria, Alice. Tudo com nome, pessoal. Gramado. Aqui é o centro Gramado. O centro Gramado aqui. O centro mesmo. Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Bom, estou aqui em Gramado, pessoal. E estou gravando um vídeo aqui em Gramado. Estou aqui no centro de Gramado. Estou aqui à frente da igreja São Pedro aqui de Gramado. Tem uns pontos turísticos aqui de Gramado. Vou mostrar para vocês todos os pontos turísticos aqui de Gramado. Aqui no centro já fica os melhores pontos turísticos aqui de Gramado. Entendeu? E aqui a igreja São Pedro. Uma igreja muito famosa. E antigamente era só de madeira. Entendeu? A igreja era só de madeira. E hoje ela é feita de pedras. Só de pedra, por dentro e por fora. São 70 mil pedras. 70 mil pedras. Aqui tem os 12 discípulos à volta. Olha, à volta aqui tem os 12 discípulos de Jesus. Ali, os 12 discípulos. Entendeu? E esse que tem livro na mão ali é Pedro. Entendeu? Então aqui estão os 12 discípulos. E a igreja São Pedro ali, ó. Uma igreja bem bonita. Olha a grama da cidade. Cidade bem verde, olha. A grama aí da cidade. Bem top mesmo. Ali. Bem verde a cidade, bem bonita. E a igreja fica no centro de Gramado. Bem perto da rodoviária. Bem perto daqui, ali já tem. Bem perto daqui, ali já tem. Ali fica a Rua Coberta. Ali já fica a Rua Coberta. Vou mostrar para vocês a Rua Coberta. Que é outro ponto turístico aqui, muito importante aqui em Gramado. Lá tem restaurante, bar, tem tudo lá dentro. Então vamos nessa. Bom, deixa seu like. Você que assiste meus vídeos, deixa sempre um like, comenta. Você que não é inscrito, inscreve no canal. Se você caiu de paraquedas nesse canal, inscreve logo no canal. Então vamos ao vídeo. Vamos. Aqui é a igreja de São Pedro. Aqui estou dentro da igreja de São Pedro. Olha como é bonita a igreja por dentro. Olha a arquitetura. A igreja é muito bonita. Teto muito lindo. E a igreja é construída só de pedra. Olha como é linda a igreja. Muito, muito bonita. Igreja muito, muito bonita mesmo. Então aqui é a igreja São Pedro. Dentro da igreja. É um dos pontos turísticos muito visitado em Gramado. Igreja de São Pedro. Muito top. Bom, pessoal, aqui é a entrada do Parque do Lago Negro. O famoso Lago Negro. Aqui é a entrada. Aqui é em Gramado. Olha ali. Jardim das Hortências. Aqui também, bem top. Tem jardim também aqui, bem top também aqui. Tem um jardim aqui também, bem top, que é o Jardim das Hortências. Olha aqui. Tudo verde, lindo, gente. Pensa num lugar bonito, pensa. Mas você está na Suíça. Aqui é bem parecido com a Suíça. Gramado é Suíça, Suíça. Suíça brasileira, mano. Parece que você está na Suíça, entendeu? Ninguém fala que você está no Brasil. Aqui tem esse jardim bem bonito. Olha. Bem, Gramado, Gramado. Bem-vindo ao Lago Negro. Aqui tem esse jardim aqui. Bem top. Jardim bem bonito aqui, pessoal.
muita beleza aqui, muito bonito aqui. O jardim aqui é muito bonito. Bonito mesmo. Ah, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, tudo bom? Como é seu nome? Meu nome é Capitão Jack Sparrow. Ok, e me fala um pouco desse Lago Negro aqui. Sim, nós estamos aqui no Parque do Lago Negro, em Gramado, Brasil. O Parque do Lago Negro é um parque que ele é uma réplica de um parque alemão, tá? De origem alemã, tá? Esse parque aqui é um parque que ele foi criado, ele foi feito, é uma cópia do parque alemão. É, foi criado por Roosevelt. Ele criou esse parque aqui, tá? E eu quero convidar vocês a vir conhecer o Parque do Lago Negro aqui em Gramado, Brasil. Muito bom, obrigado pela dica. Muito obrigado. Muito, muito obrigado. E quem quiser seguir meu TikTok, o TikTok é Gramado Estúdio. Ok, tá bom, valeu. Um abraço. Muito obrigado, um abraço. Um abraço. Até logo. Até logo. Muito bom. Aqui é muito bonito, né? E vem muita gente aqui, né? Muita gente. Aqui tá sempre, de dia à noite, a mesma coisa também? Sim, a noite funciona também. A noite também tá cheio, é até que hora mais ou menos a noite? A noite até umas 8, 9 horas. Ok, então fala pra gente aqui como que funciona aqui esse passeio de patos aqui. Passeio de pedalinho. Pedalinho. Passeio de pedalinho. Pedalinho, do cisne e barco pirata. Ah, mas esse, por exemplo, como é que funciona? Quanto tem que pagar o ingresso? Como é que é, imagina? Você são sabe? 20 minutos de passeio. Cabe 3 pessoas no passeio. Sim. Tá? É. E no barco, cabe 3 pessoas. Ok. Aí os valores vocês têm que verificar ali na entrada ali, tá bom? Aí compra o ingresso ali, né? É ali mesmo. Isso. Ah, então tá bom. Valeu. Okay. Um abraço. Tchau. Pessoal, top linha, gente. Muito top, pessoal, eu indico muito. É um lugar que eu indico muito aqui em Gramado. Um dos pontos turísticos mais top aqui em Gramado é o Lago Negro, que é muito bonito. Você paga R$40 para passear aqui nesse pato. Muito lindo. O lago é muito top. Tem água, tem uma cor assim escura. A volta é muito verde, cheia de árvores, plantas. E tudo isso é artificial, entendeu? E porque antigamente, há muito tempo atrás, aconteceu um ocorrido onde houve um incêndio e a floresta toda foi queimada, todas as árvores. Então, e aqui nasceu o Lago Negro, que foi criado pelo um alemão. Um alemão e criou isso, esse Lago Negro. E ele foi lá na Alemanha, entendeu? Buscar essas árvores aqui que você está vendo ao redor, à volta do lago. E ele plantou todas as árvores à volta do Lago Negro, entendeu? A água aqui tem uma cor escura, entendeu? E esse lago tem 14 metros de profundidade. Tem 14 metros de profundidade. Quando você vem aqui, se você quer passear aqui, se você não quer passear, você fica lá, tira foto, filma. Mas se você quer passear aqui, nesses patos aqui, como eu estou agora nesse momento, no pato aqui, então você precisa pagar. Você paga R$40 para passear 20 minutos nesse pato. E também tem também o barco pirata. Tem barco pirata também que você paga também para passear aqui no Lago Negro. Então é isso aí, entendeu? Então vale muito a pena, é um dos melhores pontos turísticos aqui de Gramado, compensa muito. Então fica a dica, e se você vir aqui para Gramado, visite o Lago Negro e também pague os R$40 para passear aqui nesse pato aqui, patinho aqui, olha como é legal, pessoal. Então eles dão para você um colete que salva a vida, para você acontecer alguma coisa, você fica boiando assim na água. Chocolate quente e quentão. Já bebi o quentão, é um vinho assim sem álcool. Agora chocolate quente ainda não. Não, vou ver aqui o que tem aqui. Bem top aqui. Aqui estou no Biergarten.
nome tudo alemão. Aqui a cidade é alemã, é Gramado, que tem Gramado, Biergarten aqui, perto do, do Lago Negro aqui, que é bem legal. É, aqui tem, aqui perto do, aqui fica perto do, do Lago Negro, aqui é o Biergarten. Olha o cardápio aqui, vou mostrar para vocês os preços aqui. Aqui tem o chocolate quente e o quentão. Quentão é vinho quente sem álcool. Bom, aqui tem o bolinho. Ah, começou aqui. O que tem aqui, gente? Ah, Biergarten, você não esquecer, cardápio aqui. Nome do lugar, Biergarten. Tem bolinho de batata. Esse aqui tem aqui. Ó, já tá o chocolate quente? Muito legal. Chocolate. Obrigado. Chocolate quente aqui. Biergarten, pessoal. Nome alemão aqui, ó. Nome alemão. A gente tá na Alemanha. A gente não tá no Brasil, não. A gente tá na Alemanha. Nome alemão. Esse é chocolate quente. Aqui. Isso, essa taça pequena custa R$10. E tem outra taça. Essa taça pequena custa R$10. E tem outra taça grande que custa R$15. Eu pedi a pequena, R$10. Então vamos experimentar. Eu vou mostrar para vocês aqui o preço. Olha onde que eu tô aqui. Aqui no restaurante Biergarten. Biergarten. Essa área toda pertence ao Bier. Onde tem também o, onde fica o famoso Lago Negro, também aqui, lá embaixo. Aqui já fica na subida. Chocolate quente, pessoal. Chocolate quente, muito gostoso. Muito quente, tá? Aqui no Biergarten, pessoal. Aqui tudo em alemão, tudo aqui em alemão, tudo, tudo aqui, nome do restaurante, nome da comida, tudo aqui, tudo em alemão. Estou aqui em Gramado, cidade de Gramado, que fica no Rio Grande do Sul, só que estou aqui perto do Lago Negro, e o nome daqui é o Bier, dono de tudo isso é o Bier, Bier é dono de tudo isso, entendeu? Tá? Ok, boa tarde, pessoal. Quer dizer, boa noite. Estou aqui na janela do céu, aqui em Gramado, e na Alemanha Encantada, um lugar muito top. E vou subir lá em cima. Vou mostrar para você lá em cima como é que é. Aqui se paga R$10 para subir lá em cima, o ingresso. Então, vamos lá. Ô, Jurado, chega aqui. Ó. Lá em cima tem o, a vista pro Lago Negro, quarto para Rapunzel, a princesa, cenário para tirar foto, descendo pela escada tem o cenário da bruxa, tem 4 pessoas. Ok. 20. E custa R$10 o ingresso. E a gente sobe o quê? Na escada ou pelo elevador? Vocês que sabem, vocês podem descer de escada ou de elevador. Esse elevador. Qual é o elevador? Esse que é o elevador? Isso aqui é o elevador. Ah, então tá bom. E isso, o que, que é isso? Corra hoje aqui. Quanto aqui é pequena? Essa aqui é R$10. E a grande? Essa aqui é 10 também, essa aqui é 15. Essa é bonita, essa grande aí. Essa grande é bonita. E essa aqui embaixo? Essa aqui é 10,50. Ok, essa é bonita, achei bonita. Ok, tá bom. A gente vai subir lá em cima então. 40. E isso aqui? Isso aqui é uma armadura. Ok, tá bom. Então a gente vai subir lá em cima então, vamos lá. Então aqui é o ingresso então. Isso. Levar vocês dois? É. Dá R$20. Então vai pagar no cartão? Pode. Ok, vou pagar no cartão aqui então. Pode pegar a maquininha ali. Você só botar a pulseirinha em vocês. Tem que colocar a pulseirinha também? Sim, deixa eu ver o que deu. A visita aqui é quanto tempo, mais ou menos? Vocês que sabem. Ok. O tempo de vocês. Tá bom. Aqui tem não viole.
9 horas, né? Tá bom, ok, vou pegar no cartão aqui. Aqui é a vista. Já chegaram? Chegou. Tem um barco aqui, tem esse cavalo. Aham. Aqui fica Largo da Borges, aqui fica o Largo da Borges, a Vinha da Borges, Medeiros, Gramado, aqui então fica o Largo da Borges, também um lugar bem visitado aqui também em Gramado. Você tem que conhecer também aqui, cheio de lojas, também é coberto, tudo coberto aqui também. Então é o Largo da Borges, lugar que você tem que visitar se você vier aqui para Gramado. É bem legal também. Também é coberto o Largo da Borges. É todo coberto, tem muitas lojas. É tudo de madeira lá, o teto é tudo de madeira também. Aqui é tudo de madeira quase. Construção. Tem esse verdinho aqui, muita grama aqui, gramado aqui. Então tem as lojas, o relógio. Muitas lojas aqui. Sorvete, lojas, etc. Aqui é dentro do Largo da Borges. Dentro do Largo da Borges. Já entrei aqui. Largo da Borges. Largo da Borges, olha ali. Parque dentro. Tem lugar para você sentar, tomar um café. Um bolo. Doce. Sorvete. Pra brincar aqui, restaurante aqui, o Largo da Borges. Outro lugar também muito legal aqui
em Gramado, para você visitar. Aqui tem uns pratos aqui, pizza, tá vendo ali, os preços, 39, 40, 44, 45, 48, 47, 46. Aqui tem pizza, você pode pedir pizza aqui. Pisa R$40, R$44, R$45, R$48, R$49, R$60 para comer. Então aqui é o Largo da Borges. Um lugar muito bom também para você visitar aqui em Gramado. Muito top mesmo. Olha o teto, tudo de madeira. Bem legal mesmo, pessoal. Vale a pena. Vale muito a pena mesmo. Então vale muito a pena. O nome dessa rua é Emílio Sorgetes. O nome dessa rua é Emílio Sorgetes, mas eles chamam essa rua de Rua Torta, porque a rua é toda torta. Entendeu? E é um ponto turístico aqui de Gramado. Muita gente vem aqui fazer, tirar fotos e conhecer a famosa Rua Torta de Gramado aqui no Rio Grande do Sul. Olha ali, é muito top então. Vale a pena, pessoal. O nome da rua é Emílio Sorgetes. Emílio Sorgetes, olha, Emílio Sorgetes. Mas a rua é conhecida por Rua Torta, porque é toda torta. Daqui até lá em cima é toda torta, assim. Então é isso aí. Bom, pessoal, aqui fica a rua coberta. Aqui fica a rua coberta de Gramado, entendeu? É, aqui é muito famoso, tem bares, restaurantes, entendeu? Aqui ficam os bares, restaurantes. Então aqui é a famosa rua coberta aqui. Porque, a rua é toda coberta, cheia de plantas, assim, entendeu? Tipo um jardim assim por cima. Então esse é um ponto turístico aqui em Gramado, a Rua Coberta, muito famosa aqui. Já tem restaurante aqui, entendeu? Do lado tem restaurante aqui, entendeu? Com uns preços aqui, já tem restaurante aqui. Dá pra tomar um cafezinho, um suco, comer alguma coisa, entendeu? Olha o teto. E aqui também tem outro restaurante aqui. Tem restaurante à volta da Rua Coberta. Tudo aqui é só restaurante, entendeu? Tudo aqui é só restaurante. Lá essa ilha de trás, aqui é a frente. Aqui você tem a frente da Rua Coberta. Essa frente da Rua Coberta. Então fica... Olha a Rua Coberta. Saindo aqui da Rua Coberta, você tem isso, Festival de Cinema de Gramado. Aqui fica o Festival de Cinema de Gramado, logo à frente. À tua frente,
A frente da Rua Coberta, você já tem o Festival de Cinema de Gramado, bem top. Já tem aquela igreja São Pedro ali. E aqui é a rua principal de Gramado. Essa é a rua principal aqui de Gramado. Rua dos Medeiros aqui. Ali ficou Largo da Borges também, que é um lugar também muito visitado. Largo da Borges. E tudo em frente aqui, tudo pertinho. Essas casas aí, a volta. Esse Gramado todo, que deu nome à cidade de Gramado. A piscina, sabe? Dentro do bairro, sabe? A piscina do bairro. Muito bom aqui, essa piscina do bairro. Olha a vista. Dubai, essa zona é top mesmo, top de linha, olha, essa zona é muito top, todo mundo só fala nisso, o mundo inteiro só fala nesse bairro, é top, é top mesmo, é top mesmo, olha. Muito top, eu também sou top, olha, top de linha, olha, pitaço, top, top, olha, top. Gosto.